Olá, meu irmão, minha irmã, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre contigo. Que alegria estarmos juntos mais uma vez para o nosso programa diário Palavra de Deus Meditado, o programa onde a Palavra de Deus toca o nosso coração. Hoje nós temos a alegria de ter conosco a nossa irmã Claudete, que vai partilhar a Palavra para nós. Mas antes de irmos para a nossa meditação, vamos pedir a intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, ela que é Mãe de Deus e nossa Mãe, para que nos alcance, junto a seu Filho Jesus, a graça de termos um coração aberto e acolhedor a esta palavra que será proclamada. Rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que alegria estarmos aqui novamente com o programa Palavra de Deus Meditada. E é na certeza do amor de Deus que o Senhor quer falar aos nossos corações que eu convido você a abrir sua Bíblia em Salmo 148, do versículo 1 até o 14, que nos fala assim: Nos céus, louvai o Senhor, louvai-o nas alturas do firmamento, louvai-o todos os seus anjos, louvai-o todos os seus exércitos, louvai-o sol e lua, louvai-o astros brilhantes, louvai-o céu do céu, e vós, ó oceanos dos espaços celestes, louvem o nome do Senhor, porque Ele mandou e tudo foi criado. Tudo estabeleceu pela eternidade dos séculos. Fixou-lhes uma lei que não será violada. Na terra, louvai o Senhor, cetáceos e todos das profundezas do mar, fogo e granizo, neve e neblina, vendaval proceloso, dócil às suas ordens, montanhas e colinas, árvores frutíferas, árvores silvestres, feras e rebanhos, répteis e aves, reis da terra e todos os seus povos, príncipes e juízes do mundo, jovens e donzelas, velhos e crianças, louvem todos o nome do Senhor, porque só o seu nome é excelso. Sua majestade transcende a terra e o céu, e conferiu a seu povo um grande poder. Louvem-lhe todos os seus fiéis, filhos de Israel, povo a ele mais chegado. Palavra do Senhor, graças a Deus. Meus irmãos, se nós olharmos esse Salmo 148, ele é um Salmo de louvor universal. Tudo e todos louvam ao Senhor. Aqui o salmista vai falar da importância e um clamor para que todos louvem o Senhor, porque Deus é grande, porque Deus é poderoso, porque Deus é aquele que fez todas as coisas. E aí a gente pode pensar, né? Por que louvar? Para que louvar? O que que o louvor faz em nossas vidas? Qual é a importância do louvor na vida de um cristão? Qual é a importância do louvor na vida daquele que acredita em algo? E por que louvar? Por que que o povo de Deus louva? Quantas e quantas vezes a gente olha pessoas que estão passando por lutas e dificuldades, passam pelo vale da morte, passam por doenças, passam por aflições, passam por situações difíceis, mas estão ali louvando, agradecendo, bendizendo o nome do Senhor, por mais que naquele momento a sua vida não esteja tão bem, para que nós, aos nossos olhos humanos, possamos falar assim: vale a pena louvar. Mas o que leva a pessoa a louvar? Meus irmãos, o louvor, ele nos torna mais íntimos de Deus. E o louvor é para que nós possamos exaltar quem é Deus. Deus não é um Deus que nós só louvamos porque Ele nos faz algumas coisas, não. Nós precisamos entender que Deus é o Senhor de todas as coisas. Ele é o Criador do céu e da terra. Ele é o Criador de cada um de nós. Ele é o Criador da natureza. Ele é o Senhor, Ele é o Criador. Então Deus, Ele é o poderoso, Ele é o Senhor que fez e faz todas as coisas. E todo aquele, meus irmãos, que achegam a Ele, que se achegam a Ele, encontram esse Deus maravilhoso e que tem esse entendimento que Deus é o Senhor, ele louva em qualquer circunstância. Você pode olhar e observar esse Salmo 148, aonde vai falar das profundezas do mar, dos astros, das montanhas, das colinas, aonde vai falar dos pássaros, onde vai falar dos animais, aonde vai falar dos homens, para que todos nós, como criaturas, filhos de Deus, tudo aquilo que se move, tudo aquilo que respira, tudo aquilo que é aos nossos olhos para este mundo,
é digno daquele que é o Senhor. É Ele que é o digno, é Ele que é o Deus, é Ele que é o poderoso. Então, para mim e para você, hoje nós somos convidados a olhar para esse Deus e também fazer parte disso. Porque o louvor, ele faz isso, ele nos traz para perto daquele que é o nosso Deus, e traz para que eu e você tenhamos a certeza de uma coisa: Ele sempre estará conosco e Ele sempre será digno de honra e de glória. Sabe, meus irmãos, Deus é aquele que está perto do seu povo. Deus é aquele que está perto dos seus filhos. Deus é aquele que está perto daqueles que o procuram, daqueles que se deixam encontrar. E todas as vezes que nós nos encontramos com esse Deus, a gente, em determinada vida, momento da nossa vida, ou momentos bons ou momentos difíceis, nós, como temos essa certeza da presença de Deus, a gente louva o Senhor, sabe? Eu não sei o que você vive hoje, eu não sei o que você está passando. Talvez você esteja desempregado, talvez você esteja doente, talvez você esteja com problema com seus filhos, ou talvez você esteja muito bem, tudo está dando certo. Não importa o estado de vida que você esteja, hoje nós somos convidados a ter essa graça, né, de louvar o Senhor. Se você nunca teve essa experiência, começa a fazer. Começa a fazer, como se diz, desde o amanhecer, né? Desde nascer ao pôr do sol, seja louvado o nome do Senhor. E se nós começarmos a fazer essa experiência, desde o amanhecer, desde que nós levantamos, nós começarmos a louvar o Senhor, a louvar o Senhor por mais um dia de vida, a louvar o Senhor pelo trabalho, ou a louvar o Senhor porque está passando por dificuldade, mas está buscando trabalho, louvar ao Senhor porque Ele vai ser esse provedor deste trabalho, porque aqueles que confiam no Senhor, louvam ao Senhor. Então faça essa experiência no seu dia a dia, nos seus momentos do seu dia, de manhã, né? No meio da manhã, na hora do almoço, no meio da tarde, ao anoitecer, a hora que você for dormir, comece a louvar e bendizer ao Senhor por tudo aquilo que você está vivendo, por tudo aquilo que você está passando, por tudo aquilo que você está, como se diz, atravessando naquele dia. Talvez seja vale da morte, talvez seja realmente bonança, seja alegria, não importa. Faça a experiência. Hoje o Senhor nos chama a fazer essa experiência de louvar ao Senhor em todos os momentos de nossa vida, de agradecer ao Senhor por tudo que nós estamos passando, de ter essa certeza e confiança que o nosso Deus é o Deus Criador, Ele é um Deus poderoso, Ele é Deus que pode mudar todas as situações da sua vida. Se você hoje passa por situações, louve ao Senhor, confia nele, entrega para Ele. Fala: Senhor, eu creio que o Senhor pode mudar, porque o Senhor é o Deus da vida. O Senhor é o Deus que pode mudar situações. O Senhor é Deus que pode mudar diagnósticos. O Senhor é Deus que pode mudar toda a situação do meu filho, da minha filha. O Senhor é o Deus que pode mudar a situação do meu esposo. O Senhor é o Deus que pode curar. O Senhor é o Deus que pode transformar. E você vai falando palavras de amor para o Senhor e palavras para o Senhor, para que Ele possa te receber e receber a tua oração, como realmente eu e você, como filhos de Deus, temos que fazer: oração de louvor, de agradecimento. Porque não importa o estado de vida que nós estejamos, meus irmãos, Deus é Deus. E quando nós confiamos nesse Deus, a nossa vida é um eterno louvor. Que o Espírito Santo possa, nesse dia, incomodar o seu coração e que você possa sentir esse desejo, né, de fazer essa experiência, de viver dia após dia louvando a esse Deus maravilhoso. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.